Bicicleta foi furtada em Alfenas. Ah, é? É. Põe no ar. A PM foi acionada depois que a moradora de 28 anos chegou em casa, no bairro Vila Esperança, em Alfenas, e deu falta de uma bicicleta que estava na garagem da residência. A bike também é usada pelo marido da vítima para ir trabalhar. O que chama a atenção é que o portão da casa estava trancado. A PM registrou o boletim de ocorrência e segue atrás dos suspeitos. E se alguém souber o paradeiro dessa bike aí, por favor, entrar em contato com a polícia também, né, Camilinha? Bonita a bicicleta aí, Belinha. Caro. Uma bicicleta dessa dá pra comprar um cavalo, Belinha. Se bobear, compra.